Ele tá muito cortado porque a moça não tá trabalhando, não. Tá fazendo a minha opção. Que curtindo. Tô gostando. Tá ótimo. Vai melhorar. É a primeira não. Primeira não. É, ele vai morar lá e nem consegui aqui, você sabe disso. Olha, patrão. Olha, eu tô. Tá tirando. Oxi, não é assim não, rapaz. Não é filmando? Se for a fogueira, vai pro senhor sair assim, ó. Ali de perto. Não é filmagem. Aí é a filmagem, né? É. Porque eu fui tirar assim, não saiu não. Saiu branco, ó. Tá vendo? Cadê? Bota no vídeo. Como tá no vídeo? Eu não sei botar no vídeo. Coloca no vídeo. Colocar onde? lá no Atacarejo. Na hora que eu tava fazendo feira, lá em minha sogra, sogro. Oi. Mas ele tá no vídeo que ele sabe botar. Eu tô pegando. Ah, tá. Pode deixar que o pai chegou. Fim de semana, tô preparado. Chama as meninas, hoje o uísque é liberado. Tô preparado. Chama as meninas, os parceiros, hoje o uísque é liberado. E o que tem pra hoje é festa open bar. Elas bebem, a gente vai. Elas bebem, a gente vai. Ai, novinha, ai, novinha. Elas bebem, a gente vai. Elas bebem, a gente vai. Já tô procurando minha maquiagem de carnaval. Novinha, já pode passar o zap. Chama todas as amiguinhas. Hoje é baile de verdade. Olha a cachaçinha aí, viu? Já pode passar o zap. Chama todas as amiguinhas. Hoje o baile é de verdade. Mas é tudo invisível. Revelação. Eu gosto de estar de olho em revelação. Vou tomar uma cerveja e água de coco. Água de coco. Ai, doido. Vou ter uma sapato. Pronto, mas terça-feira eu tô indo. Porque amanhã já vai pra hora combinada. Mas o que é aí o churrasco? Tudo misturado com meio. Ah, misturou todo, né? Ninguém sei como é. Não é misturado. Tá bom, meu filho. Tá bom, meu filho. Obrigado. Tá bom, tá. Amém. Pra nós todos. Amém. Obrigado. Pegar saudade, que é isso, não? Abre isso aqui,